Embaixadores e embaixadoras da liberdade, estou de volta para mais uma super live. Então já pegue papel, já pegue caneta e anota o que eu vou te falar agora. Anota assim, ó. Uma visão deslumbrante de futuro provoca uma ação poderosa no presente. De novo, uma visão poderosa de futuro provoca uma ação poderosa no presente. Então, se você está se movendo devagar, você pode ter a mais absoluta certeza. É porque a sua visão de futuro, ela não está deslumbrante. É porque a sua visão de futuro, ela poderia estar melhor. Então, Laís Mendes, o que você pode fazer para você ter um dia completamente diferente hoje? Você pode agora, você pode, nesse momento, mudar a sua visão de futuro. Afinal de contas, anota uma outra senha logo cedo aqui, Augusto. Anota aí, Leonardo. Estabeleça uma grande visão e vire um assassino de distração. Tá no meu livro, ó, Hábitos para Enriquecer. E eu vou dizer uma coisa para você. Isso muda tudo. Estabeleça uma grande visão e vire um assassino de distração. A bem da verdade, aprenda uma coisa. Se você quer fazer coisas grandes nessa vida, você precisa aprender a escrever aquilo que você quer. Tudo o que vale a pena ser realizado é importante que seja registrado. Se as suas metas, se os seus objetivos não estão escritos, pode ter certeza, dificilmente eles estão claros na sua cabeça. Habacuque, capítulo 2. Escreva essa visão em tábuas e torne-a clara. Se você quer, chefe Teresa Cristina, realizar grandes coisas nessa vida, primeira coisa, escreva quais são essas grandes coisas que você quer realizar. Escreva essas grandes coisas que você quer realizar. Eu tenho certeza que o seu jogo, eu tenho certeza que o seu casamento, eu tenho certeza que tudo aquilo que vocês estão fazendo nos dias de hoje pode ser potencializado na potência 10 ainda hoje, se você escrever aquilo que você quer realizar. Quando você escreve, você deixa claro para você. Quando você escreve, você deixa claro para as pessoas que convivem com você. Quando você escreve, o seu time fica sabendo. Quando você escreve, quando você torna essa visão clara, o seu jogo muda completamente. Porque mesmo pessoas que querem te ajudar não conseguem, porque elas não sabem para onde você está caminhando. Por exemplo, nesse momento eu vou pedir para você enviar essa live para outras pessoas. Só que uma coisa é eu pedir para você enviar. Outra coisa é eu falar assim, ó, envie para tantas pessoas. Quando eu falo para quantas pessoas eu quero que você envie e falo por que que eu quero que você envie, aí é diferente. Então faz assim, ó. Pega essa live e manda ela pelo menos para 21 pessoas e após você enviar, escreva aqui para mim, decolei 21. E aliás, quando você enviar, quando você clicar para enviar, vai ter como você mandar uma mensagem. Aí você fala assim, ó, só tá faltando você aqui na live, ok? Então clica aí no aviãozinho, eu vou clicar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Aí tem como escrever uma mensagem. Só falta, vou colocar assim, ó. Só falta você aqui. Só falta você aqui. Ó, faça isso. Faça isso. E obrigado. Faça isso e manda pra mim aqui, ó. Decolei. Decolei 21. Ou se você decolou 7 apenas, fala assim, ó. Decolei 7. Beleza? Manda aí e fala pra mim.
Clareza, senhores, é poder. Clareza é poder. Por exemplo, você quer ter um dia mais potente hoje? É simples. Pega uma folha como essa e começa a anotar aquilo que você vai realizar nos dias de hoje. Acredite, clareza é poder. Clareza é poder. De novo, clareza é poder. Você tem que ter clareza. Hoje, por exemplo, eu vou falar sobre... Hoje eu vou falar aqui sobre cofres do enriquecimento. Paulo, quais são os cofres do enriquecimento? Vou te passar aqui. Inclusive as senhas para você abrir o cofre do enriquecimento. Inclusive as senhas. Então se prepare, porque eu vou entregar para você aqui pelo menos seis senhas para você abrir os cofres do enriquecimento. Hoje eu vou te passar as senhas. Quem quer essas senhas aí, gente? Fala assim, ó. Senha. Vai. Quem quer essas senhas aí? Fala pra mim assim, ó. Senhas. Antes disso, eu quero que você lembre o seguinte, ó. Queridão. Se liga na pequena. Você se move na velocidade da sua visão. Se você está andando devagar, é porque a sua visão está fraca. Quem caminha numa velocidade forte, é porque tem uma visão forte. É porque tem uma visão clara e poderosa de futuro. Se a sua visão de futuro ela não é poderosa, você pode ter certeza, a sua ação no dia de hoje será fraca. Sempre que eu vejo uma pessoa realizando grandes coisas, seja no Brasil, seja fora do Brasil, existe um ponto em comum. Essa pessoa tinha uma visão clara, uma visão poderosa de futuro. Sem uma visão clara, uma visão poderosa, você não vai. Aliás, você quer testar isso? Pensa só no dia de hoje. Coloca aí pelo menos 10 grandes objetivos para você fazer hoje, que você vai perceber que você vai se mover de forma completamente poderosa. Se você tem uma coisa irrelevante para fazer hoje, pode ter certeza, o seu nível de energia, o seu nível de ânimo para o dia é muito fraco. Agora, se liga numa coisa. Se você, por exemplo, hoje vai viajar para os Estados Unidos, você tem que arrumar... Se você vai viajar para os Estados Unidos, vai para a Disney, vai levar toda a sua família, você vai às 18 horas, pode ter certeza, você vai ter um dia altamente produtivo, porque você sabe que às 18 horas você tem que viajar. Então, se você vai por Guarulhos, você vai ter que chegar lá no máximo às 15 horas. E se você vai chegar lá às 15 horas, você sabe que você precisa sair pelo menos com umas 2 horas de antecedência, se você tiver uns 30, 40 quilômetros de Guarulhos, por conta do trânsito. Então, você vai sair para lá às 13 horas. Mas para sair às 13 horas, você sabe que você tem que arrumar as malas. Então, se você tem que arrumar as malas, você vai para o seu quarto. Cara, quando você tem uma visão clara, objetivo de futuro, você se move numa velocidade diferente. Quem quer faturar 10 vezes mais, gente? Fala assim, ó. Escreva aqui pra mim, 10x. A partir de hoje, é você ter planilhas. Eu ainda não falei de percentuais. Eu vou chegar lá. Aos percentuais, mas a primeira coisa é a decisão. Se você não tomar decisão, não adianta eu te passar os percentuais. E não adianta eu te passar os percentuais se você não vai ter as planilhas. Eu vou até dar um nome bonito para as planilhas para você animar. Ok? Que nome bonito, Paulo? Assim, ó, planilhas dos milhões. Ok?
que aí você vai animar para olhar para a planilha. Alguns de vocês não tem conformidade alguma. Alguns de vocês têm TDAH. Mas você vai precisar disso. Primeira coisa, anota aí, é a decisão de virar senhor do dinheiro e não escravo do dinheiro. A segunda é planilhas dos milhões. Planilhas dos milhões. Acredite, todas as pessoas que eu vi, todas as pessoas que eu conheço, que são senhoras do dinheiro, todas as pessoas que comandam esse jogo, são pessoas que aprenderam esse trenzinho chamado planilha. Olha pra mim aqui, querido, olha pra mim. Não interessa o tanto que possa ser chato pra você. Você precisa de planilha. Ou, presta atenção, porque seu pai talvez não te ensinou isso. As pessoas não falam sobre isso. E às vezes você entra na energia errada para quando você vai encarar uma planilha. Vários de vocês não querem saber de planilha porque só vai aparecer conta. Mas presta atenção que eu vou te ensinar sobre isso também. Na sua planilha, você não vai colocar só os gastos. Você vai colocar as possibilidades de receita. Você vai colocar receita e possibilidade de receita. Você vai colocar despesa e possibilidade de despesa. Se liga nessa, ó, se liga. Receita e possibilidade de receita. Ou seja, aquilo que você ganha e aquilo que você pode passar a ganhar. E você vai colocar despesa e as possibilidades de despesa. Porque você pode evitar algumas despesas futuras e pode cortar algumas que já existem. Mas você tem que ter clareza para isso. Alguns de vocês... eventualmente querem fazer parte de um evento meu chamado Método HP. E você só não participa porque você não consegue se organizar. Tem coisa que você poderia cortar aí que já geraria o caixa para você fazer o HP. Ou então para você comprar uma boneca para sua filha, uma boneca para o seu filho. Você entende a parada? Então assim, ó, de uma vez por todas, o que, que eu quero que você faça agora? Agora, não é depois. Cara... No mínimo, você vai pegar uma folha. No mínimo, você vai pegar uma folha e você vai escrever quais são as suas receitas ou possibilidades de receita e quais são as suas despesas. Quais são suas receitas e quais são as suas despesas? Paulo, isso vai me deixar para baixo. Vai não, querido. Vai não, porque agora eu tô te ensinando como você vai fazer isso. Talvez sua receita esteja baixa, mas agora você vai passar a escrever as suas possibilidades de receita. Porque eu vou te ensinar, inclusive, como criar nova receita. Todos os dias aqui, cara, você vai ter novas possibilidades de receita. Então, assim, ó, de verdade, não deixa para depois, já faça agora. E quem estiver fazendo, me fala o que tá fazendo. Aqui, ó, você vai colocar do lado, ó... Você vai ver ao contrário aí, né? Mas você vai colocar de um lado, ó, receita. Do outro lado você coloca despesa. E embaixo você vai colocar possibilidades de receita. E do outro você vai colocar possibilidades de despesa. Aqui, ó. Receita, despesa. Possibilidade de receita e possibilidade de despesa. Tá vendo? Receita, possibilidade de receita, despesa e possibilidade de despesa. Aí, só de você fazer isso, eu tenho certeza que você já, maioria, já vai cortar algumas despesas que você está tendo que você não deveria ter. Acredite, senhores, olhar para números é igual malhar na academia. Se você passa 3 dias, os seus números já começam a piorar. Mas se você se dedica 5 minutos, 10 minutos por dia para fazer isso, acredite, as pessoas vão começar a ter medo de você. Porque você vai passar a dominar sobre elas. Você pode ter certeza. Vários de vocês escutam sapo dos outros. Vários de vocês se submetem a situações degradantes só porque você não tem isso aqui, ó. Controle do dinheiro.
só porque você não tem controle sobre a sua vida financeira. Ou, preste atenção numa coisa, deixa eu te estimular a fazer isso. Você já parou para pensar a quantidade de sapo que você aguenta simplesmente porque você não tem controle sobre a sua vida financeira? Porque você não sabe nem quanto você tem na conta? Fala a verdade, quem não sabe quanto que você tem na conta ou quanto você tem de patrimônio? Fala assim, ó, eu. Quem não sabe, pode falar aí, ser sincero, eu. Você não sabe quanto você tem na conta, você não sabe quanto você tem de patrimônio. Seja sincero, se abre aqui pra mim. Fala assim, ó, eu. Pode ser sincero. É, querido, se você não tem isso, acredite, inconscientemente, você fica com medo. Inconscientemente, sabe por quê? Porque isso é sobre subsistência. Isso é sobre a manutenção da sua família. Às vezes você é um pai, você tem que sustentar determinadas pessoas. Às vezes você é uma mãe. E aí o que acontece? Você não tem controle nenhum sobre isso. Como você não tem controle, você fica assustado. Como você tem controle, você fica assustado. Eu quero te ajudar com isso. Todos os dias aqui no meu Instagram. Eu quero te ajudar com isso. Se um dia você vier no método HP, melhor ainda. Porque no HP eu ensino os hábitos que você precisa para você organizar a sua vida financeira, para você criar uma nova renda, para você investir no lugar certo e para você ficar rico. É isso, HP. Os hábitos que você precisa para organizar a sua vida financeira, para você criar nova renda, para você investir no lugar certo e para você aprender a ficar rico. É... mas aqui já no Instagram já te ensino bastante coisa poderosa. Então, querido, deixa eu te falar uma coisa agora. Eu quero que você desfrute de uma liberdade a partir de hoje diferente. Só que você precisa fazer já durante a live. Já começa a pensar aí, cara, o que eu vou colocar de nova receita na minha vida? E o que eu vou tirar de despesa? Você acredite. Anota um novo hábito para a sua vida hoje. O primeiro novo hábito que eu falei para a sua vida hoje é o despertador. Despertador dos sonhos. A cada 2 horas depois que você acordar, você vai colocar um despertador lembrando dos seus objetivos. Seus objetivos grandiosos. Agora, segundo grande hábito, você vai dedicar a partir de hoje 10 minutos do seu dia. 10 minutos do seu dia para suas finanças. Anota aí, vai. 10 minutos do seu dia para suas finanças. 10 minutos do seu dia para finanças. Cara, ninguém te ensina isso. Então, principalmente em matéria de hábitos. Vai, 10 minutos do seu dia para suas finanças. Assim como eu ensinei vocês correrem 5 km e vários de vocês correm. Assim como eu ensino vocês sonhar, assim como eu ensino vocês várias coisas. Cara, aprenda isso agora, vai. 10 minutos do seu dia você vai dedicar para suas finanças. Não interessa, pode ser num dia mais corrido, você pode estar viajando, não interessa onde você vai estar. Separa 10 minutos, isso é hack para a vida. 10 minutos para você olhar para suas receitas e para suas despesas. E acredite, quando você tem planilhas, 10 minutos é um tempo poderoso. Eu tenho um amigo que fatura 200 a 300 milhões de reais. E eu perguntei para ele, olha, depois que você organizou a casa, quanto tempo você investe por dia? Ele falou 10, 15 minutos. Cara, quando ele falou aquilo para mim, ó, rodou uma grande chave na minha cabeça. E eu vou te falar uma coisa, olhar para as finanças 10 minutos é como ir para academia todos os dias. Cara, muda tudo. 3 dias que você não olha, acredite, já faz diferença.
Quem vai fazer? Quem vai instalar esse hábito aí? Coloca assim, ó, 10M, que é de 10 minutos. Você pode até colocar um, você pode até colocar um despertador a partir de hoje, para que todo dia em determinado horário você possa olhar para suas finanças. Você pode até colocar um despertador. Não interessa a hora que você vai fazer. Cara, mas você tem que fazer antes de dormir. Você tem que fazer antes de dormir. Faça antes de dormir. Não fade. Cara, talvez você vai colocar aí todo dia 9 horas, todo dia 10 horas. Mas tem dia que não vai dar pra você fazer 9 horas, 10 horas. Faça antes de dormir. Faça antes de dormir. Só não fique sem fazer. Ok? A colega ali falou assim, tem que anotar tudo? Não, moço. Na primeira vez, você vai ter que, ó, destrinchar. Só pra você fazer a planilha. Mas depois que você fez a planilha, você não precisa ficar igual um louco toda hora olhando pra conta. Aliás, deixa eu dar outra métrica pra você aqui, ó. Deixa eu dar outra métrica pra você. 90% do tempo, você tem que estar pensando em ganhar, em receita. 10% do tempo é que você vai pensar em despesa. 90%, moço, é pensando em ganhar. No jogo do dinheiro, você ficar pensando em perder, você ficar pensando em gasto, sua energia fica negativa. 90% do tempo é pensando em ganhar, sacou? Você é pensando em criar novas receitas, é pensando em como aumentar o faturamento. Agora, 10% do tempo você tem que pensar em cortar despesa, você tem que pensar, cara, determinada pessoa não precisa mais, então já vou cortar aqui. Olha, essa conta de água pode diminuir, essa conta de luz. O colega falou assim, quando olha em dívidas antes de dormir, você não dorme. Dá pra fazer isso, mas assim, que eu recomendo que você faça? Toda vez que você olhar para a despesa, olhe para receita e olhe para novas possibilidades de receita. Se ligou? Faça isso. Tudo bem. Então, despertador dos... Então, primeira coisa que você anotou para mim aí é a decisão de assumir o controle da sua vida financeira. E o segundo são planilha dos milhões. Vamos para a próxima agora. Planilha dos milhões. Paulo, você pode me dar o modelo? Você pode me ajudar? Vou fazer isso nessa live. Mete a mão no botão do coração aí. Mete a mão aí. Cássio falou assim, cortar despesas. Cara, a comunicação pro seu cérebro não pode ser essa. Tem que ser cortar despesas que são desnecessárias. Porque algumas despesas são necessárias, inclusive geram receitas. Ok? Então, se tá gerando receita, a minha casa gera despesa, mas é uma despesa que gera receita. O meu carro gera despesa, mas é uma despesa que gera receita. Os meus centros de eventos, Centro de Convenções Paulo Machado, Coliseu, gera despesa, mas é uma despesa que gera receita. Então, o que que acontece? Não tem problema ter despesa, desde que a despesa gera receita. Tem gente que fala assim, Paulo, eu não quero dever nada, eu não quero ter despesa nenhuma. Ou, deixa eu te falar, tem pessoa que não tem despesa nenhuma, mas ela também não ganha nada. Então, o que que você tem que pensar? Cara, o problema não é a despesa. O problema é aquilo que está gerando despesa não gerar receita. Então, quando você faz esse contrabalanceamento, fica poderoso. Então, se você tem 100 imóveis alugados, mas nesses 100 imóveis alugados você tem 100 supermercados que geram um alto faturamento, não tem problema você pagar 100 aluguéis. Se ligou? Você entende a parada? Não tem problema. Então, determinada despesa está gerando receita, está tudo certo. Sacou? Entendeu o jogo? Legal. Então, planilhas, decisão, planilha dos milhões. E aí eu fiz uma observação aqui para quem está chegando agora, que é muito legal, é muito poderoso se você criar o seu despertador dos sonhos, despertador dos sonhos, e você ter o despertador dos sonhos, e o que mais que eu anotei para a galera, e investir 10 minutos do seu dia, investir 10 minutos do seu dia para suas finanças, para você pensar em receita e despesa. Lembrando, 90% do seu tempo pense em receita.
só 10% pense em despesa, senão você certamente vai para o estado negativo. Pessoas que são envolvidas com o financeiro da empresa, olha só, pessoas que são envolvidas com o financeiro de empresa, eu percebo que geralmente essas pessoas, elas estão num estado negativo. Por quê? Porque elas estão pensando só em custo, elas não estão pensando em novas receitas. E aí, por essa razão, cara, quem já trabalhou em financeiro aí sabe, é a regra. O financeiro das empresas está sempre tenso, está geralmente em estado negativo. Mas uma coisa que eu tenho ensinado no nosso grupo e que tenho ensinado para os nossos mentorados é, cara, 90% do tempo pense em receita, não fique pensando simplesmente em despesa, mesmo que você seja do financeiro. Então, quando você investir 10 minutos aí do dia nas suas finanças, vai ser para você olhar as suas planilhas, para você ver como é que está a sua saúde financeira. Pensa uma coisa aqui, ó, para você ver a relevância desse conteúdo. Pensa numa parada. Se você não faturasse, se você não faturasse mais nada esse mês, quanto tempo você conseguiria sobreviver? Vou te mostrar como é que está a sua saúde financeira. Se você não faturasse mais nada, se você não faturasse mais nada, a partir de hoje, quanto tempo você conseguiria sobreviver? Quanto tempo? Tem gente que vai falar assim pra mim: ai, Paulo, até hoje à tarde. Tem gente que vai falar: nas próximas 2 horas, Paulo, eu preciso ganhar dinheiro hoje pra eu comer. E eu tenho certeza que tem pessoas aqui. Que não interessa o quanto você ganha. Não interessa o quanto você ganha. Você vai gastar tudo. Isso aí você pode ter certeza. É um vício cabuloso. É um hábito ruim. Você aprendeu isso com seus pais ou com as pessoas que estavam próximas, tá? Sacou? Então, bora mudar isso agora. Bora mudar isso agora. Oh, tô falecendo em 5, 4... Estão falecendo em 5, 4, 3, 2, 1. Deixa eu te falar uma coisa. Você que está acostumado a ajudar todo mundo aí, ajude também com conhecimento. Ajude estabelecendo regramentos. Porque senão as pessoas vão ficar feito chupa-cabras perto de você. Sai, chupa-cabra. Queridão, a partir de hoje, deixa eu te ensinar aqui uma divisão poderosa. Vai ser o número 3. Esse é o número 3, number 3. Entenda uma coisa. Se você de fato quer ter liberdade financeira, você precisa... Traz água para mim, por gentileza. Se você de fato quer ter liberdade... Quem quer ter liberdade financeira? Eu preciso saber disso. Quem quer liberdade financeira? Quem não tem liberdade financeira, geralmente não tem liberdade geográfica e geralmente não tem liberdade de tempo. Então basta eu falar em liberdade financeira. Quem tem liberdade financeira, para passar a ter liberdade geográfica e de tempo, é só uma questão de decisão. Então é o seguinte, a partir de hoje, você vai colocar uma métrica que vai mudar completamente seu jogo. Inclusive, você que está curtindo essa live aqui, eu vou te pedir uma coisa. Tem como você pagar por essa live. Manda ela pelo menos para 21 pessoas. E fica mandando durante a live. Vai. Manda aí, vai. É a forma que você tem de pagar a live. Colocar a mão no coração e mandar para mais pessoas. Isso estimula a ficar mais tempo na live e entregar mais. Agora eu vou te falar sobre percentuais. Pode chamar de percentuais dos milhões.
Então, primeira senha, eu falei, é a decisão de assumir o controle. A segunda, planilha dos milhões. Planilha dos milhões. Terceira coisa. Anota pra mim. Quanto que você vai gastar com um trem chamado despesa? Anota aí, vai. 50%. Paulo, se eu deixar só 50% pra despesa, eu não vou pagar nada. Calma. Como você tá começando hoje, eu vou te dar um hack poderoso que é assim, ó. Tem gente que fala assim, Paulo, eu ganho R$2.000. Como que eu vou ter só reservar só 50% para despesa se eu pago um aluguel de 1.100? Presta atenção numa coisa. Quando ele está falando de gerar, quando você está falando de gerar riqueza, presta atenção, nós vamos pensar em novos faturamentos. Se você pensar nos números que eu vou te falar só com base naquilo que você já ganha, você tá ferrado. Pega aqui pra mim o relógio. Você tá ferrado. Sacou? Então, toma a decisão de, a partir de hoje, você, no máximo, gastar 50% com despesa, com custo, sacou? Com coisa que você tem que pagar, no máximo. Isso é só para começar, isso é só para você engatinhar. Eu quero que você chegue ao ponto de suas despesas não representarem nem 5% daquilo que você ganha. Nem 5%. Mas para você começar a engatinhar, 50%. Ok? Esse é o percentual top. Paulo, não consigo com aquilo que eu ganho. Não tem problema. Você vai fazer essa promessa futura. Então, Isabelle Costa, Simone, Silva Cristina, Vitor, Luiz, Matheus, você vai fazer a Raquel Cristina, Weasley, Luciano Lema, o que você vai fazer? Cara, a partir de hoje, você vai falar assim, cara, não é só sobre ganhar, é sobre manter e multiplicar. Senhores, quando a gente fala em enriquecer, você tem que pensar numa coisa que eu chamo de GMM. GMM. Tem que pensar em ganhar, manter e multiplicar. Faturar, manter e multiplicar. Faturar, manter e multiplicar. Faturar, manter e multiplicar. Sacou? Então, o que acontece, queridão? Você fatura, mas você não mantém. Você mantém, mas você não consegue multiplicar. Essas três coisas sobre riqueza, você precisa entender. Tem gente que, cara, ele até se preocupa com lucro, não se preocupa só com faturamento, mas não se preocupa com, mas não fica atento para patrimônio. E se você não patrimonializa, acredite, você nunca vai se sentir rico de verdade. Então, queridão, escuta, ó, faturar, né, ou mais bonito em lucrar, manter, multiplicar. Ei, lucrar, manter, multiplicar. Lucrar, manter, multiplicar. Lucrar, manter, multiplicar. LMM. Lucrar, manter, multiplicar. Lucrar, manter, multiplicar. Tudo bem. Agora, eu tô te dando métricas. Cara, se você já pode cortar um monte de coisas, corte. Se você ainda não pode cortar, porque você só tá tendo despesa com básico mesmo, comida, bebida, aluguel, o que acontece? Você vai pensar agora em aumentar o seu faturamento para que a sua despesa não represente mais do que 50% daquilo que você ganha. Beleza? Ok. Despesa com o quê, Paulo?
comida, bebida, Wi-Fi, sei lá o quê. Alguns de vocês, eu tenho certeza, você gasta 3 mil reais na rua, 4 mil reais na rua, e você poderia gastar praticamente nada. Eu não quero levar você para o estado de escassez, para o estado negativo, para cortar cafezinho. Mas tem gente que gasta 15 mil reais na rua, velho. Para comer mal. Sério, tem gente que gasta 15 mil reais na rua para comer mal, para comer porcaria. Só isso daria para ela comprar um carro. Zero. Poderia estar pagando uma prestação de um carro zero, só com o que come de porcaria na rua. Não tô falando de viver experiências poderosas, que eu sou a favor. Você vai ver que tem um percentual aqui que eu reservo que é pra isso. Mas assim, queridão, deixa eu te falar uma coisa. Não dá. É impressionante por causa do cartão de crédito. O cara encosta e passa o cartão de crédito numa porcaria, passa o cartão de crédito em outra, passa o cartão de crédito. E aí vai se ferrando. Uma vez atrás da outra. Então assim, ó. De verdade, corta. Cara, corta aquelas coisas idiotas que inclusive estão ferrando com a sua saúde. Você é contra, Paulo, comer fora? De jeito nenhum. Pelo contrário, eu vou investir. Eu vou fazer você investir. Agora, presta atenção. Tem gente que vai 10 vezes por mês ao McDonald's e nenhuma no super restaurante. Cara, aí ela fica na escassez de ir ao restaurante e vai lá o McDonald's 10 vezes por semana. Você tá de sacanagem comigo. Ei, você tá de sacanagem comigo. Você só pode estar de brincadeira. Não faz sentido. Então, assim, aproveita pra você ter ritual com a sua família. Cara, todos os dias eu como em casa, com a minha família. Arroz produzido na hora, feijão produzido na hora. Carne, frango, peixe, eu faço oração com a família. Aproveita para você criar esse ritual. Então, veja, mesmo eu tendo liberdade de comer onde eu quiser, no restaurante que eu quiser, no dia que eu quiser, eu tô com a minha família. Então, não tô implantando escassez em você, pelo contrário. Tô ensinando você, inclusive, ter momentos poderosos com a sua família, momentos de poder, sacou? Bora. Escreva aqui pra mim, gente. Lucrar, manter, multiplicar. Vai. Lucrar, manter, multiplicar. LMM. Ó. Corta hoje todo gasto idiota. Não tô falando de gasto que vai gerar escassez na tua cabeça, mas gasto idiota. Corta os gastos idiotas aí agora. Corta agora. Gasto idiota. Tem gente que vai gastar esse mês em comida que vai fazer mal o dinheiro que poderia ir para Paris comigo no final do ano. Tá entendendo a parada? Não faz sentido. Então, 50%, tá? No máximo 50% com despesa. Tá, agora é o seguinte. Senhores, vocês vão reservar a partir de hoje 20% para investir, 50% despesa. Isso é para começar, tá, gente? Isso é para começar. Depois muda. Eu quero que depois você esteja com 80% tudo investido. Você viver dos seus rendimentos. Gente, quem gostaria de viver dos seus rendimentos? Fala eu. Quem gostaria de viver dos seus rendimentos? Fala eu. Wesley, inclusive você tem um prazo até o final do dia para você virar investidor. Até o final do dia. Não, a pessoa que tiver contato direto comigo, só convive comigo, que não foi investidora, eu vou tirar de perto. Porque eu tenho certeza que a pessoa vai me atrapalhar. Todos vocês da empresa que estão perto de mim, vocês têm um prazo de 24 horas para virar investidor. Compra ação de 100 reais. Se não comprar, pode ter certeza, eu vou objetivamente tirar você de perto de mim. Todas as pessoas que estão perto de mim, que convivem comigo, vão ter que virar investidores.
Todas. Não tem exceção. Todas. Senhores, eu vou ensinar vocês como viver os rendimentos, como criar novas fontes de renda. O colega falou assim, qual ação você indica, Paulo? Presta atenção numa coisa, quando você vai começar, não precisa nem você pensar na melhor ação, só começa. Compra lá R$100 de ações, só começa. Só começa. Uma ação boa, por exemplo, lógico, isso depende do momento, tá? Qual ação que é boa. Mas, por exemplo, Gerdau. Gerdau é algo top, por quê? Porque é uma empresa absolutamente consistente. Você ligou? Dependendo do momento que você esteja ouvindo isso aqui, pode não ser interessante. Mas, invista em empresas sólidas. Sabe, começa com uma coisa. Não começa com aquela empresa do hype do momento. Depois você vai fazer isso. Mas começa com algo que seja seguro. Começa com algo que seja. Com empresa que você sabe que não vai desaparecer. Querido, tem gente que falou assim: casa de ferreiro, espeto de pau. Não. Casa de ferreiro, espeto de aço. Casa de ferreiro, espeto de aço. É isso que você tem que colocar na sua cabeça, não tem esse papo. Casa de ferreiro, espeto de pau. Querido, primeiro lugar que você tem que investir, ó, 20% você vai investir. Agora, onde você vai investir? Primeiro lugar que você tem que investir não é no tesouro, não é em leilão, não é em aluguel. Primeiro lugar que você tem que investir é você. 20% aqui é para você investir. Mas, querido, de verdade, o primeiro lugar que você precisa investir é em você. Primeiro lugar é em você. Primeiro lugar. Primeiro lugar. Primeiro lugar que você tem que investir é em você. Na tua cabeça, na sua mentalidade. Porque os seus rendimentos acompanha os seus melhoramentos. De verdade. Primeira coisa que você tem que fazer é o alto investimento. Então, deixa eu te falar. O fato, por exemplo, do Wesley estar perto de mim, vai fazer ele hoje, provavelmente até meio-dia, já virar um investidor. Sacou? Porque, senhores, por conta daquilo que eu vou colocar na cabeça dele, por conta da transferência pessoal de conhecimento. Por conta da transferência pessoal de conhecimento. Você entende a parada? Quando pensar em investir, querido, quem pensa em investir e coloca alguma coisa acima de investir na mentalidade, é o idiota. Ah, Paulo, leilão é top. Ô, Paulo, investir em carro, a depender, pode ser top. Em casa é top, mas investir em você, nada gera mais resultado do que investir na tua cabeça. Algumas pessoas herdam fortunas, aí começa a investir. Só que ela começa investindo em coisas físicas. Ela deveria investir nela, para ela saber como lidar com o dinheiro. Acredite, querido, se você não aprende a lidar com o dinheiro, ele vai comandar você. Então, você vai pegar 20% da tua receita para investir em você. Isso é para começar, tá, gente? Só em você, Paulo? Não. A partir de hoje, eu quero que você vire um investidor. É mesmo, Paulo? É. O que eu posso fazer, Paulo? Você pode abrir uma conta numa corretora. Hoje eu não vou indicar aqui, mas depois eu indico. Mas, cara, só começa. Vai numa corretora sem custos. Você abre uma conta e compra R$100 de ações. Pronto. Você já é um investidor.
se ligou no movimento. Ô Paulo, fala pra mim aí, qual que é o investimento que mais dá dinheiro, que mais dá resultado? Sem dúvida alguma, você. Segundo, negócio. Olha pra mim aqui. O que mais gera riqueza nessa vida chama-se negócio. É mesmo, Paulo? É. O que que pode fazer você sair de uma renda de 2 mil para faturar 100 mil em 3 meses? Negócio. Cara, nem se você investir nas promessas malucas de Bitcoin, de criptomoeda, disso, daquilo, nem, cara, não dá. Não dá. Você crescer 1000%, 2000%, 3000%, mas negócio dá. Negócio dá. Como assim, Paulo? Eu vou até o um atacadão de bebidas. E aí, eu compro lá um fardo de água. Compro lá. Eu fiz isso esse ano. Eu mostrei pro pessoal assim, eu vou ensinar vocês como que multiplica dinheiro rápido. Aí ia ter um evento no centro de eventos nosso. Falei, deixa eu mostrar pra vocês. Fui lá, comprei. Presta a calculadora aí, por favor. Vou mostrar pra vocês o que eu fiz na prática, tá? Você que tá chegando agora aí. Ó, se liga. Eu fui lá e comprei. Eu lembro que foi 69 centavos a água. Comprei caro nesse dia. E eu vendi a água. E eu vendi água no evento a R$7. Comprei 70 centavos e vendi a R$7. Aquela águazinha, sabe? E aí o que acontece? Queridão, só que eu comprei R$700 de água. No mesmo dia não, em 3 horas, esses R$700 foi multiplicado por 10. Foi chocante para as pessoas, para as pessoas que estavam perto, porque eu fiz o salário de um analista do Tribunal de Justiça de São Paulo em 3 horas. Eu comprei R$700 de água e eu fiz virar R$7 mil em 3 horas. Isso aqui é trade, moço. Isso aqui é trade. Negócio. Sacou? Por exemplo, ontem teve um show no Morumbi, São Paulo. Esse é o tipo de lugar onde você coloca R$700 e volta com 7 mil também. Esse é o tipo de lugar. São oportunidades. É que se você ficar com a cabeça fechada, pensando simplesmente nas mesmas coisas, simplesmente eu vou trabalhar tanto para faturar, cara, você não entendeu sobre riqueza. Por isso que eu tô falando para você, quando se trata de investimento, o melhor investimento é você, não é leilão. Não é imóvel, é você, porque se você descobre novas formas de faturar, já era. Quer ver só? Querido, observa uma coisa. Eu vou fazer ainda esse ano uma imersão de importação. Eu tenho um sócio que é brabo, que já importou mais de 1 bilhão. E por essa razão já faturou bastante. Aí o que acontece, queridão? No único negócio, numa única coisa que eventualmente você traz da China, se você souber com quem trazer, para quem vender, se você souber os paranauê, cara, você pode
no único produto, às vezes faturar 3 vezes mais, 5 vezes mais, tipo essa conta da água. Assim como você pode se ferrar se você não souber. Eu tava conversando com uma pessoa ontem que ela, com 100 mil reais, fez 4 milhões, mas ao mesmo tempo, num outro negócio, porque ela não teve o conhecimento necessário, ela perdeu 1 milhão de reais. Com 100 mil ela fez 4 milhões, com 100 mil emprestado fez 4 milhões e em outro negócio perdeu 1 milhão de reais. Tudo porque, se eu dizer aqui, ó, conhecimento. Então, conhecimento direcionado para a riqueza muda o jogo. O melhor investimento é você. É você, você aprender coisas novas. Por que no método HP eu falo que é um lugar onde você muda completamente o jogo? Porque eu ensino você a organizar sua vida financeira, criar nova renda, investir no lugar certo e ficar rico. Sacou? Não é conquistar a riqueza, é ficar, é se manter. Agora, querido, acredite, você pode aprender. Você pode acertar num determinado negócio e mesmo assim não entender nada sobre ele. Por isso que você tem que investir em você. Meu querido, se eu deixar todos os negócios que eu faço hoje, todos os negócios que eu faço hoje, e for fazer outros negócios, mesmo assim eu farei milhões. Porque os milhões que eu faço, eles não estão ligados. Os milhões que eu faço, eles não estão ligados. Primeiramente, ao negócio, e sim a pessoa que eu me tornei. O universo não responde aquilo que você quer. O universo responde aquilo que você é. Escuta o que eu estou te falando. O universo não responde ao que você quer. O universo responde aquilo que você é. Então, se você é milionário, você faz coisas de milionário. Tem pessoas na minha empresa, tem pessoas na minha família, que é o seguinte: se eu chamo ela para fazer um negócio de 2 mil reais, 3 mil, mano, ela vai. Embaixador, ela vai. Ela vai, é de boa. Mas é o seguinte, se eu chamo ela para fazer um negócio de 5 milhões, de 10 milhões, cara, não vai. Não adianta, não tem iniciativa. Não tem iniciativa. Chama para 3 mil, para 4 mil. A pessoa senta na mesa, conversa, top, a pessoa é proativa. Mas chama para ter conversa milionária. A pessoa fica calada, não fala nada, porque ela não enxergou. Porque ela não enxergou. Se você não viu, acredite, você não age. Pode ter certeza, se você não viu, você não age. Vários de vocês aqui, não adianta você sentar comigo. Se você não mudar quem você é, você não tem conversa para você sentar comigo. Por quê? Se a gente falar de 2 mil, de 3 mil, de 4 mil, beleza. Mas a gente falar de 1 milhão, de 2 milhões, de 3 mil, você não vai. Eu fico me policiando o tempo todo. Eu fico me policiando o tempo todo para isso. Por quê, senhores? Porque eu sei que se eu não estou faturando ainda 20 milhões de reais por mês, ou não deu o tempo suficiente ainda de eu colher aquilo que eu estou plantando, ou eu preciso fazer ajuste na minha mentalidade. Eu preciso de novos conhecimentos, eu preciso de novas pessoas, de novas mesas para poder chegar lá. Sacou? Então, assim, o seu faturamento, ele responde aquilo que você é, aquilo que você tem de habilidade, aquilo que você tem de crença, aquilo que você tem. E quando eu estou falando isso, eu não estou naquele papinho idiota assim, ah, é só você vai mentalizar e já vai acontecer. Embora tudo comece com a mentalização, com a visualização. Se você ainda não é milionário e caiu 1 milhão na sua conta, pode esperar, daqui a pouco você está sem dinheiro. Sacou? Você pode ficar tranquilo. Você é herdeiro, bateu o dinheiro na tua conta aí, meu irmão, e você ainda não é milionário, você vai dar um jeito de se livrar.
toma cuidado. É, a sua conta bancária, ela corresponde àquilo que você é aqui. Talvez você já até mudou aqui. Aí é só esperar o tempo das sementes frutificarem. Sacou? Alguém pode falar assim, eventualmente: ah, Paulo, mas isso é mais um papo coach, é mais um papo de guruzinho. Não é não, cara. Não é não. É que se você não nasceu, se você não é filho de uma pessoa rica, se você não tem herança, se você não teve tudo de mão beijada, você precisa aprender sobre construção de riqueza. Porque presta atenção. Ó, presta atenção. É, essa porta aí. Eu vou passar em frente, ó. Vou te mostrar uma forma de você fazer R$1 milhão ainda hoje. Presta atenção. Anda comigo aqui, ó. Anda comigo aqui no meu condomínio. Eu vou passar em frente a uma casa agora. Se você... é, ó, vou te mostrar uma forma de você bater R$1 milhão ainda hoje. R$1 milhão. Ó. Vou te ensinar a ficar rico, cara. Vou te ensinar a colocar energia no lugar certo. Quem quer aprender, fala assim, ó. Eu quero. Vai. Quem quer aprender, fala aí. Eu quero. Bora. Quem quer aprender, fala. Eu quero. E manda essa live para 21 pessoas, gente. Bora. Bora. Ó. Pronto. Ó. Agora. Deixa eu limpar essa frente aqui. Ó, agora. Ó, eu estou em frente a uma casa, mostrei pra vocês aí. Se você vender essa casa, você ganha mais de R$1 milhão de comissão. Mais de R$1 milhão de comissão. Uma milha. R$1 milhão de comissão. Numa única venda. Numa tacada só. Vê se tá trepidando. Escuta o áudio. Sacou? Então, Paulo, tá dizendo pra eu virar corretor de imóveis agora? Não. Eu tô falando pra você, tá de boa? Eu tô falando pra você que você precisa entender que você é... que o negócio mais lucrativo do mundo não é leilão. O negócio mais lucrativo do mundo não é, é construção. O negócio mais lucrativo do mundo é você. Porque se você descobre novas formas de fazer, tem gente que fez 10 milhões, 20, ficou 30 milhões mais rico vendendo máscara. Máscara. Sacou? Negócio. Ei, negócio. Escuta o que eu tô te falando aqui. Você quer ficar rico vendendo suas horas? Acredite, você não vai ficar. Você não vai ficar. Aí vou colocar o cinto. Tranquilo. Tô dentro aqui do condomínio, andando a, nesse momento, 10 por hora. Ei, você não vai ficar. Então, você que tá me assistindo agora, aqui ó, tô passando em frente de casas aqui. Eu tô passando em frente de casas aqui de 30 milhões, de 40 milhões, uma ali de 60 milhões de reais, outra de 80 milhões de reais. E, querido, deixa eu te falar uma coisa. Só que, por que que algumas pessoas, elas participam de um dia aqui comigo chamado Dia de Milionário? Porque, cara,
Você pode até ficar sabendo disso. Você pode até ficar sabendo disso que eu estou te falando. Mas se você não vê isso na prática, se você não tem essa vivência, cara, você pode ter tudo à sua disposição, mas você não se move. Por isso você não se move. Por isso quando eu falo investir em você, como é que você vai investir em você? Só explicar como é que você vai investir em você. Você vai investir em você. Uma das coisas, viagem. Acredite, querido, você tem que investir em viagem. Viagem vai mudar a sua vida. Viagem é um negócio que muda qualquer pessoa, é garantido. Viagem, de preferência para o exterior. Cara, você precisa viajar. Coloca assim, ó, viajar enriquece. Acredite, viajar enriquece. Todas as pessoas que eu conheço que viajaram para o exterior, todas, não tem nenhuma exceção. Todas mudaram a cabeça. Todas. Eu vou fazer uma viagem, inclusive, para Paris. E sem sacanagem. Se você puder, meu amigo, reserva dinheiro aí. E vamos com a gente para Paris. Aliás, você está pensando que é um valor absurdo, mas não é. Inclusive, quem quiser receber, quem quer ser mentorado por mim em Paris, quer participar da Mentor Paris, coloca o DDD e o número aqui para você participar. Não vou ficar tirando saco com isso não, tá? Mas, inclusive, se quiser, pode ir sem mim. Dane-se. Mas, assim, de repente você quer ir comigo, você curte. Talvez você não curte, você nem estaria aqui, né? Querido, sem brincadeira. O colega falou assim, ó, eu sou a prova disso. Estou aqui em Portugal com outra mentalidade, ideais diferentes. Cara, viagem muda a vida, assim, absurdamente. Paulo, como que eu posso investir em mim? Primeiro, já falei, viagem. Ô, Laser Vida, o pessoal vai te ligar aí agora pra falar. Quem quer ir? Paris, dia 1º ou dia 8 de dezembro. O pessoal já vai ligar pra vocês aí agora, tá? Beleza? Ó, pede aí, mas é pro pessoal já ligar agora, pessoal. Aí é o seguinte, outra coisa. Quando você pode investir em você? Cara, não sai comprando 200 quilos de roupa feito idiota. Mas assim, de verdade, sobre investimento em você, tem aí umas 3 peças de roupa legais. É o suficiente. Depois que você estiver tranquilo, porque tem gente que tem 7, 8, 10 peças ruins que ele odeia. Tenha pelo menos um. Tenha pelo menos uma. Com a qual você se sinta bem. Isso é investir em você também. Sacou? É uma das formas de você investir em você. Invista na sua aparência. Paulo, o que você acha? Eu tenho que fazer um botoxzinho? Tem. Paulo, eu tenho que fazer uma harmonização facial? Eu, inclusive, estou precisando. Aqui, ó, dá uma enchidinha aqui nessa maçã. Aqui também. Com certeza. Faça. Senão é vaidade besta. Você investir em você. Se olhar para você. Aqui, ó. Senhores, ó, aqui, ó, eu tenho uma BMW na minha boca, dá pra trocar, aqui, ó, investimento nessas lentes
dá pra trocar numa BMW. Tranquilamente. É, o Pedro Henrique falou assim, Brand, não vou nem falar essa palavra bonita, sem essa frescura não. Cara, é você viver, você, sabe, investir em você. Sacou? É, não tô falando pra você sair igual um idiota. Ah, vou comprar um tênis de 7 mil. Um tênis de 7 mil reais pra mim hoje é irrelevante. Eu compro com mais facilidade do que eu comprava um tênis de 100 reais. Mas eu não tô falando pra você ir lá comprar tênis de, sabe? Vai até a Zara e compra lá um de 200 reais que já tá top. Sacou? Com 500 conto, 700 reais. Eu levei, por exemplo, o Ismael aqui, ó. Aliás, essa foto tá horrível, Ismael. Troca essa foto aí. É, eu levei o Ismael e aí a gente presenteou ele. Eu investi mais nele, né? Mas com 700 conto, pronto, você já tem praticamente um uniforme. Você andar todo dia bem vestido. Pra você se sentir bem. Pra você se sentir o cara. Pra você se sentir uma pessoa maravilhosa. Sacou? Invista. Invista em você, cara. Ó, invista tempo escovando seu cabelo. Para de andar igual um doido. Para de andar igual um maluco. Invista em você. Quando eu falo de você tirar 20% do que você fatura pra você, é pra você se pagar. Para de ser um ladrão de você mesmo. Cara, é impressionante como as pessoas são ladras delas próprias. A pessoa trabalha o mês todinho, ela paga o colégio do filho, paga o colégio da filha, paga, dá uma contribuição pro pai, pra mãe, paga isso, paga aquilo outro, mas ela não se paga. Deixa eu te falar, não faz sentido você trabalhar e você não receber. Você tem que se pagar, meu chapa. Vista-se pro sucesso. Pintei seu cabelo. Ei, minha irmã. Sabe por que muitas vezes seu marido não tem mais aquele tesão em você? Porque você fica andando igual uma lacraia. Porque você fica andando feito uma louca. Ô, meninas, me desculpem a sinceridade. Sorry. Mas essa mulherada que fica parecendo um homem é feio demais. É feio demais. Assim, ó, meninas, invista mais tempo no feminino. Eu sei que algumas pessoas vão se irritar comigo. Pode se irritar, mas a mulher tem que usar um batom, né? Sabe, mulher tem que estar em salão ou tem que ter um salão em casa, sabe? Sabe, a mulher tem que investir tempo nela, sabe? Gente, a mulher tem que investir, a mulher tem que passar o perfume A, depois o perfume B. Eu sei que o seu marido, às vezes é um cara vacilão, que não tem tempo pra esperar você se arrumar, sabe? Talvez em algum momento eu já tenha sido grosso desse jeito com a minha esposa, mas assim, sempre é tempo de se arrepender. Senhores, mulheres, elas precisam de mais tempo do que nós. Porque nós homens, geralmente, somos trogloditas. Nós somos pessoas, sabe, a gente precisa de menos tempo. Senhores, por um mundo onde os homens entendam que a mulher precisa de mais tempo para se arrumar. Paulo, mas você tem paciência pra mulher ficar uma hora? Que ela fique duas, meu irmão. Que ela fique três, mas que ela fique cheirosa. Sacou? Que ela fique poderosa. Meninas, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Aproveite o dia de hoje. Vá lá pro banheiro. Vai cuidar de você. Sacou? Vai cuidar de você. Vai cuidar dessa sobrancelha. Sacou? Vai cuidar dessa sobrancelha, vai colocar um batom forte. Mulher tem que usar um batomzão vermelho. Sacou? Ei, deixa eu te falar uma coisa, ó. O cara falou, não pode usar um brinco. Vai pra baixa da égua. Os brincos foram feitos para as mulheres. Pra adornar essa coisa linda que o senhor criou. Entende? Invista em você, velho. Você é o seu maior investimento.
Nós tínhamos 10 mandamentos no Velho Testamento. Esses 10 mandamentos viraram 2. Amar a Deus sobre todas as coisas e amar o próximo como a ti mesmo. Esses 2 viraram 1. Amar o próximo como você mesmo. Se você não se ama, você está descumprindo a palavra. Você quer cumprir a palavra do Senhor? Faça o seguinte. Passa a se amar a partir de hoje. Sacou a parada?